Reuniãozinha formal. Caralho, lá. Caralho, você viu o motoboy? Não, desculpa, tô muito chapado. Caralho, moleque. Tinha percebido. Caralho, moleque chatão, mano. Tinha um bala meu blank. O canal é tipo um flipper online, né? E agora meu layout é tipo um flipper mesmo. O cara tá mandando propaganda mesmo, é isso? E por 600 bits? Deixa e a gente ver, tá lendo? Deixa eu ver se é propaganda. Pô, já falou do canal dele da primeira frase, porra. Queria pedir autorização de vocês pra fazer um gabinete do Flow pra galera poder escolher e habilitar lá. Não queria pedir autorização, não. Queria vir aqui e falar. Só faz aí, ô filho da puta. Porra. Chega, chega de mandar... O negócio é mandar perguntas. Vocês estão pegando e desvirtuando a propósito da parada, porra? Mandando propaganda? Pode ser um comentário ou uma pergunta. Ah, você acha que não tá na maldade? Esse chat joga, manda várias vezes. Chat joga. Vai lá na porra do chat joga, mas para de desvirtuar a merda dos beats aí. Seu filho da puta. Porra. É pra mandar pergunta. Que eu vou responder o quê nisso? Eu vou responder que sua mãe é minha, seu filho da puta. Aquela safada. Se quiser fazer propaganda, manda 20 mil bits, pô. O Tchelão. Aqui é mercenário. Não, é o previsto. Combinado não sai caro, irmão. Porra. O Tchelão mandou... Brasileiro é foda, né, cara? Os caras dão um golpe de tudo quanto é jeito, mano. Aquela do cara colocar o nome do bagulho no nick dele. No nome dele, é. E depois ainda mandar uns 7 dias de grátis, que eu fiquei, caralho, fui de brado aqui, máximo. O Jean foi de brado, né, que mandou. O Tialão mandou 600 bits, salve, salve família. Tialão aqui. O Monark é 111. Macaco ressonante, meu guia perfeito. Sou 59, tormenta ressonante. Tenho... Caralho, não entendi porra nenhuma. O que é 111, deixa eu ver aqui, ó. Mano? O Monark é 111. Aí tem um espaço, traço, espaço. Macaco ressonante, meu guia perfeito. Sou 59, tormenta ressonante. Tenho 32 anos, paulistano, corintiano e fã do Flow desde o Gaulês ano passado. Agora tô vendo que o Flow seria o único lugar que eu trabalharia. Agora a parada é a comunidade. Posso colar aí agora pra fazer uma entrevista ao vivo e fazer desse o melhor episódio da semana do Flow? Me chama que eu chego em meia hora. Cara, primeiro eu quero entender que porra é ressonante. Você é um macaco ressonante. Que porra é essa, e meu? Ele é o tormenta ressonante. E que é isso? O que a gente tá ressonando? Cara, deve ser um bagulho muito pra frentão, tá ligado? Só os brabo entendem essa porra. Bom, não... eu não entendi porra nenhuma. Numerologia, uns bagulho do mal, assim. Tá ligado? Bom, é isso. Ô, Monarcão, muito obrigado por ter você aqui no...